Aí, amigos, a gente está aqui no Mercadão Municipal em Campo Grande, levando uma pimentinha de alta qualidade aqui, banca da Dona Ilma, os pimentas, temperos, e a Dona Ilma não para aqui, ele movimenta, e a Rose vai escolher uma pimentinha. Aí, Dona Ilma, foi um prazer conhecê-la, muito obrigado. Parabéns, muito sucesso pelo trabalho. Obrigada a vocês também, muito sucesso. Muito obrigado. A gente vai levar essas pimentas lá para Brasília, para uns amigos nossos. Legal, muito bom. Espero que seja bem forte essa que eu levei. Vai ser bem forte. Saborosa eu sei que é. Sim, com certeza. Muito obrigado, foi um prazer conhecer. Obrigada. Sucesso para vocês. E parabéns, muito lindo o trabalho. Ainda tem um nome lindo, ó. Pimenta Pantaneira. Ó, cada tipo de pimenta, ó, tem o tuiuiu, tem a sucuri, jacaré, e ali a onça. Aqui é a mais forte do mundo, que é a Carolina Reaper com a Trinidad Sport. A onça pintada, essa que nós vamos levar para os nossos amigos. Mas, parabéns e muito obrigado. Obrigada, isso era uma simpatia. Agradeço, até mais. E amigos, saindo aqui de Campo Grande, rumo a uma aventura aí, creio que vocês vão gostar muito de onde a gente vai estar indo, hein? A gente vai mostrando aí no caminho para vocês. Vai ser uma aventura muito... E para quem não conhece a gente, eu sou o Roger. Eu sou a Rose. Nós somos do casal RR Pantanal MS. A gente gosta de pescar, de fazer aventuras. Agora a gente tá partindo aí para um acampamento, umas aventuras muito legais. Vai ser uma semana aí de muita alegria pra gente, que a gente possa passar bastante alegria para vocês. A gente tá saindo aqui de Campo Grande e vamos rumo aí, só Deus sabe. A gente sabe. Nós vamos contando aí para vocês de pouco a pouco, tá bom? A gente tá aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e vamos aí rumo. Vou dar uma diquinha. Tem tucunarela. Tá bom, amigos? Mais tarde a gente volta aí e vamos com Deus. Deus sempre à frente de tudo. Amigos, aquela paradinha básica aqui agora. Curti a chuva. E aí, Rose? Rose não encarou. Olha só essa lavoura que linda. Olha aquela panorama. Não tive coragem de encarar a chuva. Primeira paradinha aqui, rumo Chapadão do Sul. E vamos atrás dos monstros e dos nossos amigos. Daqui a pouco vocês vão saber. Aí, amigos, paramos. Vamos tomar aquele tererezinho. Olha, mostra pra galera aí, Rose. Olha, chega até espelho até. Nosso novo copinho aqui, ó. Aí quem estiver gostando do vídeo, ó, YouTube, Casal R Pantanal, Instagram, curta. Olha lá, parece até... Ele é tão bom que dá pra passar batom, ó. Muito top, gente. Aquele tererezinho agora. Olha, esse copinho é bonito, ó. Daqui a pouco nós vamos mostrar mais dele lá no carro. E olha esse tempo. E vamos com a gente, vamos que vamos. Chama no tereré. Do Chapadão do Sul. A gente quer registrar esse momento legal aqui, ó. Nosso copinho de tereré, impressão a laser, muito legal. A gente vai deixar a descrição no vídeo da onde faz, tudo certinho. Pessoal muito bacana lá que atendeu a gente. Tereré top, nota mil. E nós vamos levar um copinho desses aí para nossos amigos, aonde nós estamos indo. Daqui a pouco, amigos, dá uma olhadinha no carro como que tá. Lotação. Olha aqui, amigos, parei aqui em Camapuã. De filmar o Cristo aqui, é muito legal. Que lindo, ó. Eu nem sabia que tinha Cristo aqui em Camapuã, que eu não conheço também, né? Primeira vez que a gente vem, mas legal. Vou mostrar pra vocês um pouco aí da cidade.
Vamos indo, nós na nossa bagunça aqui. Já passamos quantas cidades, Rose? De Campo Grande, Araguari, Bandeirantes e Chapadão do Sul. E agora? Ah, não, aqui é Chapadão. Não, não, não. Aqui é Chapadão. É? É. E minha copa pior que eu. Vamos indo, vamos lá. Filma aí, Rose, ó, pra você mostrar aqui que lindo. Pena que não tem sol, assim, tá nubladão. Mas é muito bonito, ela não vale. Aqui é uma região de muita lavoura, povo do sul que veio pra cá. E também descobri agora que é a região do bezerro de qualidade. Muito top. Maria, legal. Parece aquelas cidades lá do sul. Parece que é Brasil, mas ainda mais Mato Grosso do Sul, muito diferente. Tchê. Mas esses gaúchos são trabalhadores, né? Mas olha o morro ali. Tem um lomo lá atrás. Ó. É no meio mesmo do vale. Que legal. Muito top, gente. Tá tremendo por aqui com o asfalto, tá cheio de buraco. Celular aí tem aparador de treme-treme. Olha que legal, amigos. Chapadão do Sul. Muito top. Conforme a gente vai passando em lugares legais, a gente vai mostrando até chegar no nosso destino final. Destino final. Lá com esqueci que não posso contar. Ah, ele é cheio de graça. A única coisa que eu posso falar é que tem Piabinha, Tucunaré, tem um lago, um rio muito rejeitado. Toma banho de rio. Não quero nem saber. É isso aí, gente. Daqui a pouco. Olha a fumacinha, ó. Centro da cidade aqui, eu vou corrigir um errinho que não é Chapadão do Sul, é Camapuã. Desculpe aí nossos seguidores do Camapuã. O pessoal acabou de parar a gente ali no mercado para tirar foto. Olha o cavalo lá, ó. Deixa eu mentir, para de me atrapalhar. Até parece que é a história de pescador, né? Que homem, meu Deus. Daqui a pouco ele vai falar que é osso. Brincadeira, mas lá em Campo Grande já teve gente pedindo pra tirar foto comigo, hein? Mas é isso, gente, só pra corrigir mesmo. Daqui a pouco ele vai falar que tem uma onça ali, ó. Agora nós vamos ter que olhar o mapa aqui pra seguir viagem. Daqui a pouco a gente volta. Boa noite, amigos. Pensa na aventura. Acabamos de chegar agora, 1 da manhã. 1 da manhã do Mato Grosso do Sul, 2 daqui. A gente está em Goiânia e vamos jantar aqui, comer um lanche top e seguir viagem para Anápolis ainda, para a gente encontrar nossos amigos amanhã de manhã, para dar aquela pescadinha top. Olha quem está aqui. E aí, Rose, cansada? Um pouco, mas animada. É, mais 10 horas de viagem já. A gente vai bater um lanchinho aqui. E daqui a pouco, porque amanhã é um grande dia. Até mais, amigos. Se o lanche for bonito, vou mostrar para vocês. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.